Fala galera do YouTube, beleza? Le Pontero na área, bem-vindo de volta. Rapaziada, mostrar pra vocês agora aqui o Historic Musk aí, o histórico, tá? Onde é que eu peguei, onde que eu peguei. Usei aqui a isca do evento, Jerkbait, que aqui é Stripped Jerkbait, 42 gramas, 6/0, tá? Esse aqui pesou 19,697 kg, aquele pico lá que todo mundo praticamente conhece, mas vou mostrar pra quem tem sempre gente nova no canal, chegando aí, chegando também no Fishing Plant. Eu vou clicar aqui só pra mostrar ali o pico, pera aí, deixa eu colocar aqui, deixa eu mudar, não é esse aqui, tá galera, só pra mostrar. Vocês vão vir nesse pico aqui, eu vou mostrar dois lugares que você pode pegar ele, tá? Então você vai vir aqui em King of the Green Bay, tá bom? Eu vou entrar aqui, belezinha. Entrei aqui, galera, você tem tanto à esquerda, outro para a direita. Eu vou primeiro para a direita aqui para mostrar o pico. É o mesmo pico da onde você também consegue pegar o único dele também, tá, galera? Dos dois, né? Os dois lugares você pega o único também. Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui. Lembrando que você pega ele, galera, no horário de atividade alta, tá? Não tem muita frescura não. Você pode pegar ele de manhã até umas 11 horas aí, mais ou menos você pode pegar ele aí, principalmente o único, o histórico você pode de repente pegar o dia inteiro aí, batendo nos horários de atividade alta, tá? De até a tarde também, tá? Vamos lá. Você vem até aqui, ó, entrou até aqui, passou todas as aquelas matos aqui, todas aquelas vitórias regem na água, tá vendo que vai ter uma curva aqui, ó. Ali vai estar o barco ali na frente, vai ter uma pedrinha aqui na ponta da vara. Você não vai para lá, você vai voltar aqui. Vai estar aqui, galera. Você vai arremessar bem aqui, ó. Aqui você arremessa aqui de 30 metros para cima aqui, ó. 30, 30, 35 metros, 40 metros aqui e vem trabalhando a isca aqui, tá bom? O outro pico, deixa eu mostrar para vocês. Eu vou voltar para lá de novo, que eu tenho que ir pro mesmo lugar, só para vocês verem aí, não é aqui, tá? Vocês vão clicar aqui de novo. Agora eu vou para a esquerda aqui. Nós entramos, ó, mesmo lugar. Eu fui para a direita aquela hora, agora eu vou para a esquerda aqui, ó. Vamos andando aqui, vamos lá. Vai passar aqui primeiro a abertura de água, passar a Vitória Régia, vai ter uma curvinha aqui. Segunda abertura de água, nós vamos ficar praticamente de frente da onde pega o pike do outro lado. Repara que aqui tem uma florzinha amarelinha, ó. Não tem como errar, ó. Tá vendo umas florzinhas amarelinha aqui, ó? Florzinha amarelinha. Então vem aqui, ó. Vocês vão ficar mais ou menos aqui. Quiser colocar a vara de fundo aí, até para você pegar o único também. Arremessa aqui, ó, mais ou menos 30 metros para cima aí, naquela direção, nessa toda essa direção, tá vendo? Tem essa árvore aqui, ó. Na direção dessas três árvores aqui assim, ó. Arremessa mais ou menos aqui, né? E vem trabalhando a isca. Você pega não só com a isca do evento, você pega também com o shiner na natural, com peixes pequenos, peixes grandes. Anzol, 5, 5, anzol sempre 5/0 para cima, tá? De 5 a 8/0 aí, principalmente se quiser atrás dos grandes mesmo, né? E você pega com colheres médias, crankbait, você pega com poppers, você pega com spinner, bullet spinners, você pega com jig head, você parte com tudo praticamente, tá galera? Lembre de usar sempre o cabo de aço de titânio aí, o líder, para você não perder a isca, tá? Que o Pike, o Clear Musk aí, o Tiger Musk, eles cortam mesmo. Você pode de repente perder a isca do evento. Não coloca líder de fluorocarbon não, tá? Ou então vem pescar sem fluorocarbon não. Os horários, galera, ó, eu peguei aqui às 11 horas do horário de atividade, aquilo que eu falei, mas você pega em todos esses tempos aqui, principalmente o histórico, tá? O equipamento que eu estou usando aqui é uma vara de 33 kg, galera, mas não precisa de tudo isso não. Não precisa mesmo, tá? Um equipamento aí de 15 kg você puxa, principalmente se falando do acima dos 20 kg, mas os abaixo disso, até com de 10 kg você puxa. Mas é bom você vir com um equipamento parrudo, que vai que bate o único aí, porque tem grande chance de pegar o único, grande mesmo, tá? De pegar o único e mais troféu, né? Então tenta vir com equipamento aí de 13, 15 kg aí pra cima aí, pelo menos pra você, com uma linha de 13, 15 kg pra cima, pra você poder tirar esses peixes aí, tá bom? E é isso aí, galera. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, deixa o like aí. Mais um histórico aqui de Michigan. Agora o Musk. Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe a todos. Fui!